seus malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Jesus, porém, dizia: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. E o povo estava ali a olhar e as próprias autoridades zombavam dele, dizendo: A outro lhe salvou, salva-te a ti mesmo se és o Cristo escolhido de Deus. E os soldados também escarneciam, chegando-se a ele, oferecendo-lhe vinagre e dizendo: Se tu és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Por cima dele estava esta inscrição: Este é o rei dos judeus. Era já quase a hora sexta e houve trevas em toda a terra até a hora nona, pois o céu se escureceu e rasgou-se ao meio o véu do santuário. E Jesus, clamando com grande voz, disse: Pai, nas tuas mãos entrego o meu.